No verde raio ainda. Nossa! Ai, meu tessário. Vai, vai, vai. Ricardo, ele vai ter passivo agora, mas o maior estaria ainda. A segunda, ok, não vai ter a segunda skill dele. Agora vai tomar o antipassivo pra dar aquela mamada, não consegues. Eu a segunda, a primeira, né? Skill do Ragdoll, a primeira do Miles e morreu. O Tian tá levando fácil, hein? Não sei se a Delphoi é pior que o essa área aqui, porque aqui se ele tirar a Delphoi, ele fica sem cura nenhuma. E sem imunidade também, viu? Eu virei de Delphoi aqui. Pior do que o Tessário, o Tessário é forte, tá? E aqui, tô pensando entre tirar a Giana e tirar o ponto. O de Giana. Band de Giana, Band de. Que eu falei. Giana e Oliver. Tá. Deu a segundinha. Encheu a barra de todo mundo. Para Nefer, pode dar a terceira. Segundo. Só tem o robozinho ali sem imunidade, né? Eu solto aqui break. E eu tento um Death Break, não consegue. Vai jogar skill no pontos? Supressão, acho que você pode jogar free, não? Ah! Deu a terceira, mas também poderia dar o. Eita, antipassiva nele. Resistência. Se tu não, vai começar pelo pontos. Ficou?
Não, quicou sim. Quicou também e vai cair mais um. Quadristão é o mesmo pro que não vai salvar em nada porque tem imunidade. Ah! Não, aí foi mentira. Juro que foi mentira. Vai jogar o Karma. Ai, aí é... Mamou muito. Economizou a terceira skill, velho. Nossa! Que mamada gostosa! Putz, mano. Se ele usa a terceira da Tomoe, ele tinha uma chance. Rolou agora. É. O Chan levou gostoso. Isso aí. O Chan amassou, mano. Amassou. Só amassou. Campeão. Parabéns. Do Chan levou fino da bola o campeonato, velho. Ganhou clean do clean. 3-0. Vai. Vamos dar o like aqui. Música.